Leiria, cantem comigo. Nós temos que acordar alguém, pelo menos vá, dos parceiros, dos esposos, dos barrados, há alguém que está a dormir neste preciso momento. E eu quero que nós, com a nossa cantoria, os acordemos, por um segundo que seja. Vamos lá!
make it right. Try me, find me, just throw the molecules filled expectations, floods and afflictions you prove. Sages are high. Kiss me, kiss me. Mesmo o outono dá tanto sol, arde sol, a primavera e nunca duro no verão. Acordo tarde e perco a hora, mundo lá fora. Descobrir e fazer soar a voz de variações um pouco em todo lado, sempre. O próximo segmento é dedicado a ele e a vocês, com certeza, sabem algumas das canções. E se souberem, cantem conta com quanta força tenham, porque é sempre bonito cantar variações e colocar a altura da vida. Aqui fica António. Yeah.
Caiu o silêncio nas ondas.